tá vindo um ritmo bom aí, né? A gente tá bem trabalhando. E lançamos já esse ano duas. Acho que a gente lançou duas, mas nos últimos dois meses, assim, a gente lançou umas quatro músicas. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. Olá, eu sou Fátima de Mello, apresentadora da Rádio Nacional FM. Eu conversei com o músico Ber Pasquale, vocalista da banda Jovem Dionísio. A banda curitibana que conquistou enorme público no streaming durante a pandemia acaba de lançar o single Não Foi Por Mal. Confira agora a entrevista. Muito bom ter você aqui com a gente. Som delicioso da Jovem Dionísio. Falando nessa música aí, ponto de exclamação, ganhou o remix, né, do DJ Vintage Culture, com o duo Future Class. Vocês estouraram na internet em 2020 com essa música, não foi? Isso, a gente era uma banda aqui de Curitiba que era uma banda de amigos e de amigos de amigos, né? Uhum. Era meio que esse nosso público. A gente acabou começando a lançar algumas coisas e tal, e quando a gente lançou a faixa ponto de exclamação, teve o remix do Vintage, que aí as coisas começaram a ir para um outro caminho, assim, né? Gente de fora de Curitiba, que a gente nunca nem, não tinha nenhuma conexão de amizade, estavam falando com a gente, falando que estavam ouvindo. Então, foi super um lance pra gente, assim, sabe? Sim. E esse nome, como é que vocês se inspiraram da banda? Ah, da banda, Berrei, que é o tecladista, ele fazia estágio, ele é advogado, né? E uhum. Aí ele fazia estágio no escritório, e perto desse escritório tinha um barzinho, um boteco. Um amigo dele do escritório mostrou que o nome do dono desse bar se chama Dionísio. E aí, sim, o Berrei apresentou esse bar para todos da banda e a gente ficou completamente apaixonado. Assim, a gente do bar e a gente conheceu como o bar do Dionísio. E a gente tem a banda há muito tempo, a banda tinha outro nome, a gente tocava em festa de amigo e tal. E aí chegou um momento, depois que a gente falou, pô, vamos lançar nossas primeiras músicas autorais, vamos trocar de nome. E aí eu tava muito com o nome do Dionísio na cabeça, falava, pô, Dionísio, tu marca, a gente sempre vai lá, pô, e tal. E a galera falou, mas, putz, né, Dionísio sozinha, tem que ter alguma coisa a mais pra fazer, sei lá, fica diferente. E aí nessas brincadeiras que a gente fazia com o nome Dionísio, deu a ideia de botar o jovem na frente. Ficou muito show. Porque a gente achou engraçado, porque a gente não conhecia nenhum Dionísio jovem. Então, pra gente, era tipo um nome que não fazia muito sentido, por isso ele era engraçado. E qualquer coisa que seja engraçada convence muita gente. É, né? Verdade. E a formação da banda? Você é no vocal e guitarra? Isso. Eu sou vocalista e toco guitarra também. Hoje toco quase nada de guitarra. Uhum. Tô meio que mais cantando e dançando no palco. E aí tem o Fufa, que é o Rafael. Ele toca guitarra. Tem o Caran, Gustavo Caran, que ele toca baixo e canta também algumas coisas. Tem um outro Bernardo na banda, que é o Berrei, que é tecladista e toca os sintetizadores também. E na bateria tem o Mendão, o Gabriel Mendes, e ele é baterista e ele é compositor também. Ele compõe muito, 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 muito. Grande parte de tudo que a gente tem lançado, quase tudo que a gente tem lançado é composto por ele. E é interessante que vocês colecionam milhões de reproduções aí nos serviços de streaming, né? Principalmente fora do Brasil. E, bom, o som de vocês mescla indie, pop, eletrônico, tem influência do hip hop. Nós somos 25 na banda, né? Então, tipo, cada um ouve muita coisa, né? Muita coisa diferente. Eu ouço bastante do rap, hip hop e tal. Pô, tem uns que ouvem muito mais bossa nova, tem outros que ouvem muito mais pagode. Uhum. E aí a gente, quando a gente chega no estúdio pra criar alguma coisa, a gente não cria uma direção, assim, sabe? Tipo, isso aqui não pode fazer, pô, isso aqui é do funk, não vamos entrar nesse lado. Tipo, não, pra gente, o que tiver soando maneiro, entra na música. E fica bom, né? Fica muito bom. Ô, Ber, na última sexta-feira, né, vocês lançaram a música Não Foi Por Mal. Isso. E essa faixa fala sobre desencontros, né? De uma forma bem leve, descontraída. Eu acho até interessante, uhum, que tem um trecho que fala, não quero mensagem, quero te encontrar. Uhum. Fala um pouquinho pra gente aí. Então, essa música é a primeira música que a gente lança e a composição é do Mendão e minha. Uhum. A gente compôs junto essa música. Na verdade, a história dessa música nasceu porque teve um dia que a gente estava ensaiando e isso já faz uns 2 anos, eu acho. Teve um dia que a gente estava ensaiando e o meu celular ficou sem sinal.
E na época, hoje meu ex-namorado, ela me mandou uma mensagem no começo do dia e eu não tinha respondido porque passei o dia sem sinal no celular. E aí quando chegou o final do dia e a gente saiu lá do estúdio, eu vi no celular e daí ela tava meio chateada, tipo, porque eu tinha sumido e eu tive que dar notícia de alguma coisa que eu não lembro o que era. Uhum. E aí eu sentei com o Mendão e falei, cara, pô, o que você der aqui? Daí eu expliquei pra ele o que tinha acontecido. E a gente começou a brincar com isso, não foi por mal, tipo, eu não te respondi, não foi por mal. Né? Não é que eu não queria te responder, não, eu te evitando, só não respondi porque aconteceu. E a música fala sobre isso. E ela ganhou um videoclipe, não é? Dirigido por Felipe Fonseca. Isso. Como é que estão os lançamentos aí pra 2022? Então, a gente tá vindo num ritmo bom aí, né? A gente tá bem trabalhando. E lançamos já esse ano duas. Acho que a gente lançou duas, mas nos últimos dois meses, assim, a gente lançou umas quatro músicas. Ah, a gente tá fazendo muita música, então a gente tá lançando muita coisa porque a gente tá fazendo muita coisa. Sim. Então esse ano o plano é lançar muita coisa, assim, muita coisa mesmo. E você podia falar um pouquinho pra gente da agenda de shows? A gente acabou de passar pra nossa primeira tour, a gente encerrou ela agora, esse final de semana em Porto Alegre. E a gente nunca tinha nem saído do Curitiba direito pra tocar, então... A gente foi muito massa, assim. A gente fez Santa Catarina, várias praias, a gente fez São Paulo, Rio, Porto Alegre. E a gente já tá no planejamento, já estamos criando a nossa próxima tour. Então, tipo, pra todo mundo que manda mensagem, fala, pô, vem pra minha cidade e tal. E Brasília tá nesse roteiro aí? Brasília com tá? Certeza. Ah, muito bem. Com certeza, eu não conheço o Brasília, cara. Que é. Nossa, que bom. E a gente tá louco pra ter show de vocês. Pô, que ótimo, né? A gente tá louco pra ir aí. Tá, Beri, e aí, como é que o pessoal faz pra acompanhar vocês nas redes sociais? Ó, então, é só procurar Jovem Dionísio, que ou se tem a gente, ou tem a gente que tem um nome meio parecido, e aí depois acha a gente, é mais fácil. No Instagram, @jovemdionísio, é lá que a gente... Tá mostrando sempre, tá avisando de show, tá lançando música, ou só tá mostrando qualquer coisa que a gente tá fazendo. Então acompanha a gente no Instagram que vale a pena. Mas no YouTube também, lá tem os nossos clipes e as coisas que a gente anda lançando, todas as últimas músicas que a gente tá lançando. E vários clipes muito bonitos que vale a pena assistir. Então é só procurar Jovem Dionísio em qualquer canto aí que estamos aí. É TikTok na cena, então. Tá, legal. Deixa um convite aí, Uber, pros ouvintes. Para ouvirem aí o som de vocês. Ah, então, se você está afim de ouvir uma música de qualidade, vá na sua plataforma de streaming, procure Jovem Dionísio. Olha, Ber Pasquale, a gente queria agradecer muito a sua participação aqui e dizer que o som de vocês é muito bom. Todo mundo que ouve aqui na rádio, está todo mundo curtindo. Bom, a gente já sabe aí nas redes sociais, são milhões de reproduções, né, no serviço de streaming, no Spotify, não é? 1,5 milhão de ouvintes mensais no Spotify atualmente, não é? Você vê, uma banda de garagem. Tá vendo? Uma galera. Legal. Olha, sucesso para vocês. Um beijo para a turma toda, viu? Pô, muito obrigado. Obrigado pelo papo, adorei. Valeu. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Se você gostou, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe.